com 43 pontos, Faeb de Ibirapitanga. Baliza masculino, com 32 pontos, vamos que pedir Conceição da Feira. Nó, com 38 pontos, Faeb do quilômetro 100. Ponto 5, Fancom, quilômetro 100. Quem vem receber aqui a Pelotão cívico com 48,8 Faeb do quilômetro 100. Pelotão coreográfico com 47, Fanalcmi de Conceição da Feira. Corporação musical em segundo lugar com 109,8, Fanalcmi de Conceição da Feira. Resultado agora do grupo Banda Marcial Acesso. A Fanalcmi estava sozinha hoje, então ela se consagra campeã nessa tarde de hoje com 112 pontos, mais todos os seus periféricos. Fanalcmi de Ibrajões. Resultado da categoria Banda Marcial Acesso, periféricos. Regente, com 112,6, Bamari de Feira de Santana. Com 49,2, Falcão de Salvador. Baliza masculino, houve um empate, conforme capítulo 19, artigo 78, houve um empate do baliza masculino das corporações Bamari e Fancom. A pontuação foi 49,5. A Bamari leva hoje o seu troféu por ter sido a primeira a se apresentar. Posterior, a Fancom receberá também o seu. Com 48,3, Falcão de Salvador. Pelotão coreográfico, com 47,6, Falcão de Salvador. Atenção, integrantes da Fanalcmi. Dirijam-se ao ônibus. Atenção, integrantes da Fanalcmi, dirijam-se ao ônibus e tenham uma boa viagem. Corporação musical, em segundo lugar, com 112,2, Bamari de Feira de Santana. Em primeiro lugar, com 113,7, Falcão de Salvador. Resultado da categoria Banda Marcial Alcínio. E aí, Bico, primeiro troféu de monte, primeira vez na Faeb. Pô, é emocionante demais, né? Saber, primeira vez na Faeb ganhando assim, pra mim é muito satisfatório, né? A gente vem lutando bastante durante anos, passando por dificuldades, muitas dificuldades. E é isso, a gente vem com Banda Marcia Alcínio, regente, né? Com 116,6, Nova Geração. Obrigado. Baliza, com 49,5, Nova Geração. Baliza masculino, com 49,5, Nova Geração. Nó, com 39,5, Nova Geração. Cartel, com 59,8, Faeb de Ibirapitanga. Pelotão cívico, com 50 pontos, Nova Geração. Pelotão coreográfico, com 47 pontos, Faeb de Ibirapitanga. Corporação musical, em segundo lugar, com 113,4, Faeb de Ibirapitanga. Em primeiro lugar, com 118,6, Nova Geração. Tenham todos um bom retorno aos seus lares. Que Deus o acompanhe. Opa.